Sports Portugal, cá estamos nós diretos de Portimão, aqui com um repetente que fez o Lobby 13, seu Luís, muito boa noite, Suzano. Boa noite novamente, bem-vindos, malta. Uma voz conhecida, estiveste aqui no 3, estavas-me a dizer, em confidenciar, que foi uma das provas mais espetaculares em termos de disputa por primeiro lugar, não é? Tenho que ir rever, eu não Sim, consegui. foi muito boa. Estou aqui um bocadinho rouco. Não É, foi tá. da transmissão, mas já estava um bocadinho rouco. Mas ainda assim não ajudou certamente. A recuperar. Porque foi realmente muito bom o Cobu que estava quase com o primeiro lugar garantido. Viu ainda o Gino e o Fouquet a conseguirem saltar então para primeiro. Fui, então tem mesmo que ver. E aconselhamos então a malta a ver. Portanto, estamos então no retorno da Cross Team, aqui a fechar o Lobby 1 em Portimão. Esta pista é tramadíssima. 40 graus. Não sei qual é que foi o tempo que fez no Lobby 3. Mas deve ter sido Tempo aqui. de temperatura ou tempo de qualificação? Não, de temperatura. Sim. Sim, teve ameno, portanto teve assim Então, um prontos. tempo cinzento na qualificação, mas depois teve um dia muito bonito. Olha como está agora para a qualificação em corrida. Então, Portanto, deve ter tem sido mais um sorte. respirado de alívio para os pilotos. Sim. Tenho mais sorte. Por acaso, no Lobby 2, houve chuva. A corrida foi toda à chuva. Pá, o que é raro. Mas foi toda a chuva. Mesma qualificação também? Não, qualificação não, tens razão, qualificação não. Mas a corrida à chuva, ainda houve, de certeza que ainda houve malta que preparou a segunda moto. Mas não, não houve. Vamos então. Ah, ainda há malta aqui a preparar. Muito bem, então a quem nos segue lá em casa. Já agora para relembrar. Bonsoir a tu, bonsoir Thierry. Portanto, não. O Gimbras, o Speedy. E o Crawler avisaram que não iam poder. Com estes 7 com 3 faz 10. E temos. Falta aqui um piloto. Tenho que ir ver quem é. Há aqui um piloto que não terá dito nada. Não há. Não há... Estávamos a falar. Ah, exato, em termos de penalizações, não é? Não, temos Temos uma penalização um. antiga, mas não sei se o piloto está aí hoje. O Golfida. Tá. Olha o que eu tenho até na. Aqui na. Tá na box, ele deve estar a ver se os comissários se Esquecem. esquecem, mas não dá. Quem é que. Então, olha, o Enzo está, o Fábio está, o Golfidan também está, o Alex falta. Se calhar era este que faltava. É o Alex, mas eu acho que o Alex por acaso é um toquezinho. Tenho ideia, por Eu acaso acho seria que o outro. Alex já desistiu do campeonato. O Gimbras falta. Ah, pois foi, o Alex desistiu, exato. Desistiu, o Gimbras também falta, o Tenri Bai que está, Sim. o Miguel Pinheiro também está, o Trepo também está, Tá, sim. o Crawler também está, Não, o Crawler e o o Speedy Crawler fa avisaram, falta, exato, sim. o Speedy está, Speedy falta. Não, o Speedy avisou. Eu também não veio. É. Portanto, é o Speedy, Crawler e Gimbras. E o Pronto, o Alex. Eugénio está, e é Sim. isso, E o portanto. Eugénio está. O Alex é que então avisou que. Portanto, informou da sua desistência do campeonato. Ficamos com mais uma vaga aqui no Lobby 1. Sim, mais uma porque já vi uma, sim. Sim. Ora, vamos apresentar os pilotos, calhar, Luís. Sim, Queres vamos a fazer as isso. honras da casa? Vamos começar aqui Começamos com o pela Miguel Ducati. Pinheiro. Sim, Sim, Miguel Pinheiro que leva aqui um bonito 88, o mesmo número que o Miguel Oliveira também usa. Depois temos o. Ora, deixa-me só aqui Imagina buscar. Correia que fez a travagem para a primeira curva para ser o Brad Binder, assim mesmo com a moto toda de ladeiro. Sim, ele já vai no ataque, está aqui a fazer linhas muito interessantes. Portanto, temos aqui o Eugénio com a sua KTM oficial, depois temos o Tenri Bike com a Ducati Pramac satélite, portanto temos o VPB Fabis com a Aprilia oficial, o Gottfried tem aqui com uma onda EV de Mitsu, sim. satélite, sim. Portanto, temos o Trepo também com uma Repsol Honda. E depois temos o Enzo que vem aqui com a Gresini, com a Ducati. Enzo que está em primeiro lugar neste campeonato. Sim, ele está com uma vantagem. Não é muito, não dá para descansar à sombra da bananeira, mas são 11 pontozinhos. Com o Fabrizio em segundo com 69, o Enzo tem 80 então, e o Gottfried também está logo atrás com 60. Portanto, aqui vai haver se calhar aqui uma luta bastante interessante entre estes três pilotos. Pois o Alex não está nem o Gimbras, portanto o Thierry e o Miguel Pinheiro podem recuperar aqui uns pontos. E o Trepo também. E o Eugénio, que é a segunda corrida, piloto que entrou na
na corrida anterior no campeonato, já é o nosso conhecido. Então, vermelho, eu acho que o Miguel, mesmo assim, fez um 53 porque ele caiu. Sim, é o melhor tempo do Lobby 3 foi 39, portanto já foi batido, como vês ali, pelo Benz, com um excelente 37,5. Não, uma Eugénio Correia, entretanto. Ui, um 37,5, sim. Um 37,5, uma Eugénio. Olha que é um grande tempo, amigas. Se estes senhores se ainda vão fazer muito melhor que isto. Exato. Não sei não. Qual é o tempo oficial do MotoGP aqui? Não é 30. Não, 36 altos, não. Ué. Eu olha, lembro-me de ter estado a ver porque eu fiz uma aposta que ia ser batido. Pá, eu não sei se é 37, se é 36, confesso. 36 altos, talvez. Não, Sei, não, não, é capaz mesmo, é baixo. Basicamente, eu até de 36. pensei que eles iam cair no segundo 36. Eu acho que é 37, se não É? É? estou em erro. É. Ok. Ora, o Enzo agora invalidou. Eu estou a conseguir aqui o TR e vai que está, mas vamos chegar ali para o trip que vai fechar a volta. E uma Gênia vem a vermelho outra vez, atenção. Ui, será que uma Gênia vai bater o recorde? Quem é o recorde nesta pista? Não sei. Quer ser pai do Banhaia. Ah, e o tempo é Pois, bom. Fábio Enzo possivelmente. vermelho também, no segundo setor. É o único que não tem ainda tempo. Aqui no limite, o Fábio aqui. Sim, olha, o Eugénio vai mesmo conseguir baixar daquele segundo 37,5. O que é incrível, Fabrício. realmente, com 9 segundos, com 9 minutos ainda por qualificação para fazer, e consegue. 1,37 baixo, uma génio. Fez logo. Segunda volta perfeita. Já é a primeira. Mas o Fabrício solta para segundo. Salta. 1,378. Com 6 décimos de diferença. 887. Ai, aqui a custar-lhe cara aqui esta. Ele e o Fabrício caíram quase ao mesmo tempo. Ora, é melhorar. Não temos ninguém para já. Neste, mas Não, o Magénio, vamos ver o Magénio aqui no. A da luta. Piloto que entrou. Sim, olha, o Mas o Fabiz aí pode lucrar A Pole é bastante. 1,37,7. Hein? Era daqui de Portimão. Um E 37. portanto, estes senhores já bateram Já bateram o tempo. virtualmente. Nós temos aqui pilotos que graveira mundial. A Ducati que esteja atenta. E a Red Bull. KTM. Ora, o Neste Fabiz momento, neste momento é que pode beneficiar para já. Ele está a ganhar ponto. Está em segundo. Sim, mas para já isto não é muito. Ele tem um décimo a menos do que o Enzo. Precisamente um décimo. Está a chegar aqui à parte bastante complicada. sim, esta pista é muito técnica, portanto, tem travagens muito difíceis com descidas, portanto, houve aqui algumas quedas no Lobby 3, e se aqui no Lobby 1 não tiverem cuidado, vai certamente baralhar muito a classificação, porque a consistência vai ser muito importante. O Fábio vem a cinza, vai à box, vai fazer aqui uns ajustes. O Magênio saiu da box, não, ele entrou na box acho que um bocadinho antes. E agora sim, agora corrigiu a trajetória. O Enzo está na parte interior, vai começar a volta lançada. O Gottfried está a sair agora. Sim, Então temos vários podemos. pilotos neste momento na volta lançada. Ninguém está. Olha, o Gottfried teve que sair assim desesperadamente da pista para o trepo passar. Trepo que vai então numa volta lançada. Não, vai numa volta a Já valer, portanto, a válida. contar. Ele já está aqui laranjinha. Muito bem, então foi o Godfidan. Muito bem aqui a sair Sim. a não estrovar, sim. Ui, o trepo está aí com tudo, aquela onda Repsol oficial, que ele está ali descaracterizada toda preta, mas é uma oficial. Vai espremer É a aquela primeira onda moto ao toda. máximo. E olha que bom, ui, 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 mas estava a fazer linhas muito interessantes. Um setor a cinzento, portanto, se calhar já não vai ser uma boa volta para ele. Voltou a laranja. Voltou a laranja. Voltou, portanto,
O Miguel também vem a melhorar. O Miguel, pois que tem. Tanto ele como o Trepo devem ter caído na volta, de certeza. Sim, são tempos altos, portanto eles conseguem fazer melhor que isso. Olha, o Trepo faz aqui um excelente último setor, um último quarto setor, portanto vai dar um salto na classificação, de certeza. Falta para quinto. Sim, quinto. Já é um Fica tempo. Ok. muito aceitável, portanto já juntar-se ali àquele grupinho Aquele grupinho, dos né? quatro, está em primeiro. Aqui eu tenho a Rebike. O Miguel Pinheiro vai aqui em sétimo, vai agora também fechar a sua volta. Ele vai atrás ou à frente do Thierry? Deixa eu lá ver aqui. Olha, salta para a frente do Trepo, vai para quinto e Ah. portanto aqui todos muito perto, tirando ali o Tenri Bike, que Que já acredito que está também quando segundo conseguir. lugar. Segundo o Thierry Bike. Olha, o Tenri Bike, era isso que eu ia dizer, o Tenri Bike, que eu sei que ele é rápido também, queria certamente fazer uma boa volta e já está, segundo lugar. Tempos estão a melhorar. A malta está a encurtar 1,8 no máximo entre o primeiro. O Sim. Miguel Pinheiro está lesionado, portanto fez uma cirurgia, vem com Sim, algumas está limitações para condicionado. esta corrida, está condicionado. Conseguiu passar nos testes médicos, teve que fazer ali 10 Acho que flexões à houve uma frente do cunhazita, médico. houve. Acho que ele subornou o médico para estar aqui hoje, mas ainda assim está ali com uma excelente prestação. Um abraço para ele, que não é fácil, sim. Ainda é novo, vão lá embora. Pensamento positivo. O Godfidente Ele vai está a baixar de um fazer. segundo. Vai para baixo Sim. de um segundo. Portanto, só vai ficar Miguel Pinheiro e o Trepo com mais que um segundo para a pole. Eu aposto que ele vai. O Fábio também vem a melhorar. E consegue fazer este setor e salta para quarto. Empurra o Enzo para quinto. O Enzo, que é Nada mais, nada menos que o o líder, líder. sim. Sim, e vê-se neste momento em quinto lugar, a arrancar na segunda fila de partida. Isto realmente, sim, aqui o Favise, ele tem que tentar ganhar uns pontinhos, porque eu estou a ver que o Magênio e o Thierry, pá, apostaram forte nesta. Trepo vai sair para a sua últimas duas voltas lançadas. Uma volta de aquecimento, depois duas voltas lançadas. Ainda dá para duas. Bom, o Magênio está-se a apresentar a grande nível. Tinha 13 pontos, portanto tinha a melhor de 13 pontos na última corrida. Era um quarto lugar, eu acho que ele ficou em quarto. Pois, e 25, 20, 16, 13, portanto. é isso. O Magênio quer. Ele é um bom piloto, ele já correu connosco. Ele estava a É. dizer que o Enzo, a moto dele tem qualquer coisa que dá mais 100 km/h. Mas cá para mim parece-me que ele é que tem, porque Exato. ele está on fire. Estamos a falar de meio segundo de diferença para o segundo lugar. Não é nada fácil bater aquele tempo, nada mesmo. 1,37 baixinhos. E atenção, Não. Enzo vem a vermelho. Olha aí. Opa, olha aí o líder a responder. Então, aqui à pole position do Magénio, vamos E a ver. nossa provocaçãozita. Vamos lá embora, Enzo. Ah, e olha que ele está a fazer aqui trajetórias muito interessantes. Aproveitar aqui tudo. Passei juntinho aqui na Muito roleta. bem. Olha, acho Como é que que vai chama fazer isto? Já está segundo aqui? setor a vermelho. Sim. É no... Sim, isto é montanha russa. Mas aquela descida ali é fenomenal. Esta curva é que eu. Detesto esta curva. Esta É é morte. cega. É a Sim. curva da morte. É a curva da morte por Timão. É cega, Onde pá, sim. o George Martin já lá ficou e o Espargaró, se não estou em erro. É que tu aceleras, tens que ir encostadinho. Tu não podes acelerar ali. Epá, não é difícil para acertar. Tem que treinar É bastante. porque 3 setores a vermelho. foge da Sim. frente facilmente ali. É? 3 setores a vermelho para o Enzo. O Fábio vem a melhorar também, porque vai se aproximar. O Enzo vai bater o tempo de 1,37,2 à partida. Vamos lá embora, Enzo. Por um milésimo! Um milésimo! É verdade, um Mas já dá. milésimo é o suficiente para colocá-lo na pole position a 1 minuto de acabar a qualificação. Portanto, o Magénio vai ter mais uma oportunidade. Ele está a passar neste momento, e se calhar vamos para ele, não é?
Ela é agora, sim. Está a passar. E também. Deixa eu ver o que é que imagina. Um milésimo. É como este milésimo dá um pontozinho extra também. É muito importante para as E contas do uma campeonato. gêmea vai ao ataque. Faz o primeiro setor a vermelho. O Godfrey Dumbly parado. Ele tirou 32 milésimos. 32 milésimos Sim, no primeiro setor, sim, realmente sim. incrível. E olha que esta curva foi muito bem feita, Fez em V, não é? Para ser portanto, mais cedo. Sim. pisou ali um bocadinho o corretor, ainda assim. Ui, que ela de capa até abanar para Berra todos os lados. Nem o todo lado. Brad Binder domina tão bem isto. Vamos lá embora. Agora aqui uma gênio a perder um bocadinho de tempo e Sim. perdeu, pois. Ele está com mais, já te digo. Esta é a zona que eu detesto. Mas é fazer bem. É fazer muito bem. Parece-me. Está com mais 0 ponto. Aí. Estou a tentar perceber aqui. Não, o terceiro setor também é cinzento, já vai ser difícil. Perdeu muito tempo. Já vou ver ali na reta. Tinha que fazer aqui uma abordagem à reta da meta, fenomenal. Mais 2 décimas. Tá, não vai dar. 2,236. É, Vai ser mas vai ser difícil. difícil. É, também não acredito. Ainda assim vamos esperar para ver se vai ser suficiente ou não. E E consegue. foi! E foi. Ele Vai fez o roubar último então a Enzo. setor. Mãe do céu! Fez um excelente terceiro, é o quarto setor, aliás. É que curiosamente os 31 milésimos era quase o que ele levava no primeiro setor e conseguiu perdê-lo no segundo e terceiro e recuperou outra vez no último setor. E olha, ele continua, portanto, as pilhas não acabaram Sim. na moto do Magénio. Ah, mas ok, continua, mas É, já mas está tá com um com a cheiro. bandeira. É o Miguel Pinheiro, vai à boxe. Exato. Ok, está E feita a está qualificação. feito. Temos então a grelha para o lobby 1, corrida a começar dentro de momentos, e vamos então avançar com a grelha. Força aí, Luís. Já validaste os tempos, não já? Já validei, sim. Vou só fazer Pronto, um print enquanto estás aí a ler, sim. Não vá o portanto, em diabo de primeiro lugar Silas. temos o Magénio Correia aqui numa luta com o Enzo pela pole position. Portanto, promete esta corrida com 1 minuto e 37 segundos e 2 décimos. Depois, em segundo, então o Enzo, com uma diferença nem de um décimo. Em terceiro, a fechar a primeira linha da partida, temos o Tenri Baico, que com uma simples volta, então, a conseguir arrancar na primeira linha de partida. O Fabis vai arrancar na segunda linha de partida com 6 décimos de diferença. Ele que está na perseguição ao líder no campeonato. Em quinto temos o Gottfried, com 6 décimos também de diferença. E a fechar a segunda linha então de partida temos o Trepo com 1 segundo e 2 décimos de diferença. E o Miguel Pinheiro, então aqui heroicamente a fazer um tempo Exato. de 1,38 com uma diferença de 1 segundo e 4 décimos para a pole. Vamos deixá-lo seguir. O nosso amigo marroquino, Notre ami marocain, o Godfida, está em quinto lugar e ele está em terceiro no campeonato. Tem que tentar aqui. Mas a diferença não é quase nenhuma. Entre o Thierry Baik e o Godfida são 2 décimas. Agora, curioso ali o Magênio vai dar luta, isto vai ser bonito. Se calhar vamos ter uma reedição da corrida de Lobby 3, com grandes disputas ali à frente. Eu creio que sim, eu creio que sim. Acho que pelo que vi aqui na qualificação, mais do que os tempos conseguiram sacar numa volta, é a consistência. E eu vi o Magénio a repetir ali voltas seguidas com bons tempos, Forma consistente, não é? a Sim. ameaçar sistematicamente a melhorar a sua própria volta. O Enzo também vai ser certamente um piloto consistente e já o provou. E pronto, e depois vamos ver. O Miguel Pinheiro, também já provou que consegue ser consistente. Vamos ver como é que ele se vai comportar com a lesão, na corrida de hoje. O Tenri Baik, nem sempre o vejo com. Não acho que seja o forte dele, seja a consistência. Espero
se calhar até morder a língua, era bom sinal. E Porque o ele parece que está-se a Fabizio, o dar bem Fabizio. aqui em Portimão, É, sim. e o Fabista é É dispensa sempre a ter em apresentações, conta, claro, é sempre a claro. ter em conta e, portanto, vai certamente ameaçar aqueles pilotos. E tenham cuidado, porque se ele se apanha na frente, então vai ser ainda mais O difícil. Fabizio é bastante consistente. E é um É. piloto também com muito fair play. Mesmo Ah, o muito, muito, Godfidente sim. também é um excelente piloto, o Trepo também, portanto, não descartar nenhum destes pilotos. Sim. Mesmo o Trepo se atinar, o Trepo não gosta de correr à chuva. Mas ele atinando com a. Ah, são pilotos que andam melhor. Está tudo. Ah, não, falta Fabrizio e o Enzo. Entretanto, estavam a ver, parece, mas passaram a vermelho. Sim. Problemas Portanto, de não outro carro. vamos ter chuva, Não há problema. vamos ter calor, vamos ter o céu limpo, sol. É isto que as corridas MotoGP querem, Gostam é que mais, né? estejam Exato. e as condições meteorológicas ideais serão sempre estas. Claro que a chuva dá ali um ingrediente extra, mas é seco É a seco, que se sim. tira ali a Fibra, performance dos pilotos. sim. Vamos lá então, tudo prontinho. Bandeira de xadrez a sair daqui de largada. Não é de xadrez, é de largada. A sair dentro de Sim. uns segundos. Número 26 à frente, então, o Mageni Correia com a sua KTM. Os pilotos miram-se na grelha de partida. Preparam um Digamos a isso. offshot. Vamos lá ver o que é que isto vai. Luzes vermelhas vão-se apagar entretanto. E apaga-se. E apaga-se. E há um piloto que arranca muito mal, cai para fim. Que é o Henry. Thierry vai que sentiu muito mal, saiu muito Sim. mal. Já houve aqui alguns contactos. O Mageni consegue segurar. O O Enzo Enzo alarga largou bastante. e quem aproveita é logo o Trepo e o Mageni para irem lá para a frente. Ui, estas curvas aqui são perigosíssimas. E olha, o Mageni cai. A pisar o corretor e a cair. Ah. E quem está na frente? Trepo. Trepo na frente, Gottfried e Favise. Eu acho que depois o Mageni correu com o Enzo também caiu, parece-me. O Sim, Enzo também parece que caiu. o Enzo cai também, não consegui ver. O Magénio também, sozinho, a precisar o corretor. E entretanto, temos o Miguel Pinheiro em quarto, Fabis, Gofidente e o Trepo em primeiro. Já viste como é que são as coisas? Sim, eles estão todos bastante próximos. O Sim, Enzo está um sim. bocadinho mais atrás, mas nada de especial para já. Gottfried a atacar aqui, mas a largar muito e a ter que sair. E quem aproveita é Favise. Salta para segundo Fabis. lugar. Sim, o Fabis não se fez rogado e passou então para segundo lugar com a sua Aprilia e agora a ter que travar forte e consegue. Ui, o trepo aqui é abrir um bocadinho. Os pilotos estão todos muito próximos. Olha o Gofidente a responder ao Fabis, a dar-lhe ali: eu ganhei a tua direita, Exato. portanto sai daqui. Só que agora o Fabis vai arrancar para a reta de uma forma melhor. Vamos ver. Quem acelera mais cedo, assim, que... os quatro pilotos muito seguidinhos, todos vezes na Uf. reta da meta, portanto, Ui, olha a travagem do Gofidente e o e o Trepo trepo ali a quase que abanar todo. faria, E quase que olha, o Gofidente espetava. larga. O Gottfried largou, quem aproveita é outra vez o Favise. Mas eles Fabi vêm já muito está outra juntinhos, vez em já segundo. viste? Muito juntinhos Tudo, mesmo, todos. tudo, tudo. E vêm lançados o Magênio e o Enzo lá atrás. Repara. Portanto, isto vai prometer, certamente. Sim. Estamos na segunda volta e vai prometer. A ver aqui. Aqui eu acho que é uma tentativa de abordagem de Miguel ao Gottfried. Pareceu-me. Trepo continua na primeira posição. Favise em segundo. Gottfried em terceiro. E agora o Miguel tem ali a pressão do Mageni. Mageni por fora, mas não dá. E agora a largar. Ui! Ih, Espetacular! Um toquezinho ali toque. na roda frente. Não sei como é que não Mas o caiu Mageni o conseguiu Mageni. consumar. Ainda bem que não caiu. Isso falava eu no lobby 3, porque os servidores estão bons. Portanto, estes toques que muitas vezes provocam quedas e às vezes até as motas saírem disparadas para a gravilha. Com os servidores bons, isso não acontece tantas vezes. Sim. E aqui temos, estou a ver a vista do Enzo. Está a tentar preparar o ataque aqui ao Miguel Pinheiro. Mas aqui não sei se vai dar. E consegui, espetacular. Não sei como é que ele não perdeu o controle da moto. Grande Enzo. Grande ultrapassagem ao Miguel. E o Miguel a dificultar bastante, mas era difícil. Ui, ui, E a ui, ui, abrir. Miguel Aguenta, Miguel. aqui. Não cai, Não, não cai. aguentou, aguentou. Ai do céu. Vamos embora. Sim, o Miguel Pinheiro ali a ver dois pilotos a passarem, se calhar ficou ali com os nervos em franja e então alargou bastante naquela curva.
Oi. Eu vou dar aqui um amarelinho. Ai, mas o Magiani deixou passar. Ok. Aqui há algum lagzito. Mas o Magiani deixou passar. Espetacular. Grande. O Magiani entrou ali um bocadinho a queimar em cima do Godfidan. No final da primeira. Na reta da meta. Aqui E estava agora muito. para fora o Magênio, uau! Parecia o Marco Marques aqui em Sim. Portimão. Ui! E acabou por. Tocaram-se. Sim. O que é que aconteceu ali? O Magênio parece que teve que. Saiu Alargou, muito mal. Alargou, pois. não foi? E ao entrar o. Caiu com o Enzo. Foi. Ora, quem não quer nada, saber nada disto são os dois pilotos que estão à frente. É o Favise, que tu falavas que não se pode deixar ir para a frente porque ele é muito consistente. E o Trepo, que está a fazer uma boa corrida. Tá, sim senhora, o Trepo que apanhou-se na frente e não caiu ainda vez nenhuma, está com um bom ritmo, não fez uma excelente qualificação, mas a provar que tem andamento para esta pista em Portimão e vê-se agora aqui na frente com menos dois pilotos que eram dois candidatos, que era o Magénio e o Enzo. Sim, o Enzo acabou por cair há bocadinho mais uma vez. Fabiz, prepara o ataque, a tentar aqui aproveitar o condar. Não sei se o Trepo vai deixar. Há perigo Fabis, de que onda. recordo que estava em segundo lugar na geral e agora ali uma travagem. Olha, Ai, cadê o Trepo? Caiu cai o sozinho. Trepo. Se perdeu o Pois. controle da roda da frente. Fabiz em primeiro. O que é que isto vai dar, meus amigos? Godfidá Pois, o aproveita para Fabis que segundo. ia dizer que estava em segundo lugar e de repente vê-se em primeiro e o Enzo está em último, portanto isto vai mexer um bocadinho com a Que se classificação conta de geral. campeonato. Sim. Miguel Pinheiro em quarto, o Magénio em quinto e o Enzo aqui novamente. E o Enzo está a ter uma corrida muito desastrada. Mas eu Certamente gostei há também um bocadinho bocadinho. nervoso também Sim. já com aquilo que aconteceu. Pois. Eu gostei há bocadinho de ver realmente a parte, o fair play do Magénio. Entrou ali um bocadinho a queimar e deixou passar, esperou para deixar passar. Foi Sim. bastante positivo, sim. Mas olha, com o Magénio vem um ritmo muito forte. Ele tem a volta mais rápida neste momento. Estamos a fechar então o primeiro terço praticamente. E olha, 2 segundos já do Fabrizio para o Godfidão, o triplo logo atrás, então em terceiro, pressionado neste momento pelo Magénio. E o próprio Miguel Pinheiro, que também está aqui a tentar não descolar muito. O Thierry Bag está-se a aproximar do Miguel Pinheiro. E parece que já passou muito tempo, mas não, ainda só estamos na quarta volta. Sim. Portanto, ainda há muita coisa para acontecer nesta corrida. O Magénio, neste ritmo, não me surpreendia que pudesse ainda ameaçar o primeiro lugar. Grande Thierry Portanto, Bike, que grande ultrapassagem Thierry Bike ao Miguel ao Pinheiro. Miguel Pinheiro, não foi? Antes da reta da meta, naquela curva, a aproveitar ali uma nesgazinha. Miguel a tentar devolver com o condado. Será que vai travar mais Ui, tarde? ui, ui, vai travar. E agora de repente. Ai, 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 a travagem do Enzo. E cai, Miguel Pinheiro. É uma travagem muito forte. A moto varejou toda. Quem aproveita é Enzo. Miguel Pinheiro muito bem, com muito fair play também a largar. A não Que é para entrar o em Enzo pista. passar. Sim, para o Enzo passar, muito bem. Enzo de repente. Ai, mas o Enzo largou outra vez. E Miguel vai tentar. Vai tentar devolver. Sem melhor aqui. Na subida. Para a torre. Mas que não vai dar. Agora o Enzo. Não, acho que o Miguel aqui, se for inteligente, pode capitalizar aqui um bocadinho o bom ritmo que ele sabe que o Enzo é muito rápido e Ir no pode ir no encalço, comboio e sim. aproveitar então o ritmo e os dois subirem na classificação da corrida. Ora, portanto, olha, atenção, o Olha, Fabrício, entretanto, o aconteceu qualquer Fabis coisa, caiu. sim. Houve ali um toquezinho qualquer do Fabrício. Deve ter caído, o Enzo caiu sozinho mais uma Gofidente, vez, parece. entretanto, está em primeiro lugar e a roubar o primeiro lugar ao Fabis. E quem lá vai atrás é o Magénio, num ritmo muito, muito forte. Atenção, que aqui temos o segundo e o terceiro campeonato a tentar ganhar pontos e vão ganhar pontos ao Enzo. Portanto, aqui pode estar a decidir aqui o primeiro lugar, porque entre o Godfidan e o Fabiz acho que há 9 pontos, salvo erro. Portanto, o Fabiz neste momento passa a salta para primeiro. Ui, o Fábio faz uma travagem muito forte.
e consegue segurar ainda assim a moto. Faz uma Ele égua. levanta, faz uma égua, literalmente. Espetacular aqui estes dois, sim. Fábio, isto tem uma condução muito suavezinha. Faz-me lembrar um primeiro piloto, que era o Maxime Joker. Olha, o trepo caiu. E Oh, aqui é cai, do cai do lado. Oli. Ui, Ai, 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 ai. ui, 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 ui. Agora o Fábio vai ter que agarrar a moto com tudo o que tem, porque ia por fora e apanhou ali um bocadinho de relva. Ainda assim conseguiu continuar na luta pelo primeiro. Sim, não perdeu muito. Infelizmente o trepo então saiu do lobby ou caiu, não sabemos. Ele tentava fazer uma corrida bastante interessante. Passou pelo primeiro lugar, depois ele levou ali uma queda. E agora não sabemos o que é que será passado. O lobby parece-nos estar poeirinho, não é? Tá, todos os pilotos estão com boa fluidez em pista, portanto o Fabio continua aqui na perseguição. Eles vão num bom ritmo porque o Magenio tá a ter algumas dificuldades em conseguir encurtar distâncias, mas ainda assim já caiu no segundo e 800, mais ou 800. menos, é isso Vamos que estar temos aqui de atentos. diferença. Ai, mas está a baixar. Está a baixar. O Magenio vai certamente ameaçar o primeiro lugar. Ele vai colar-se estes dois. Ele quer Vai, vai. também ganhar pontinhos. Thierry vai aqui em quarto lugar, Miguel Pinheiro em quinto. E o Enzo. Atenção, Fabrício vai tentar. Aqui será que vai dar? Quem é que estava mais tarde? Quem é que aproveita? Ai! Não. O Magenio já vem 1.2. O Magenio vai saltar. Ele vem com um ritmo forte, como tu dizias. Magenio. Neste momento, então, primeiro lugar o Godfida. Segundo lugar o Fabrizio. Terceiro, Magenio. O Quarto, Fabrício Thierry. vai Vai. ameaçar nesta travagem. Aí vamos Aí ver. vai. Ui, ui, ui. Ui! O Fidan, sem piedade, a conseguir passar à frente da barba do Fabrício. As motos a bailarem. O Fabrício, por outro lado, parece que já está a sentir a presença do Magénio. Deve estar a pensar: ok, vou ter que fazer alguma coisa, se calhar passar o. Ou atacar o Golfidan, porque senão vou ter que me ver aqui com este Magénio bem Com uma atrás de mim. gênio, pois. Também me parece assim. Portanto, parece-me que de repente o Fábio está aqui a ter um comportamento um bocadinho diferente, uma linguagem corporal mais agressiva. A tentar sair e depois e o Magenio tinha que se ver ainda com o Godfidan, mas o Godfidan está com um ritmo muito bom e boas trajetórias também. Sim, são pilotos que têm o mesmo ritmo, portanto não vai ser fácil para o Fabis ultrapassar. E acho que o Sim. Fabis vai ter mesmo que lidar com o O Magénio. Magenio. É que o Magenio tem um ritmo ligeiramente superior a estes dois, parece-me. Estes dois pilotos, o Sim, Godfidan estamos e a ali o falar Fabis. do homem da pole position, não é? Sim. Ele tem ainda melhor tempo e ganhou já Ui, o 1.4. Fabis volta a fazer uma travagem Mas olha para a que o Magenio também te fotografia. digo, o Magenio também trava tardíssimo, às vezes, final da reta. O Magenio trava muito tarde, aguenta a KTM como só o Brad Binder sabe fazer também nesta altura. Olha lá. Três pilotos aqui na luta, pelo primeiro lugar, há aqui animação. Thierry, Miguel Pinheiro e Enzo com algumas distâncias entre eles. E agora é aquele momento em que o Magénio vai ter calma e perceber onde é que vai conseguir passar o Fabius, porque o Fabius também está com um excelente andamento e, portanto, não vai ser fácil colocar a moto sem se chocarem e sem se atrapalharem Sim. e não se penalizarem eles próprios. Este peste andar atrás é preciso ter muito kit de unhas. Para É, ser não é correto, não é? fácil. Sim, para ser É, não é correto, fácil, porque depois sim. tu não sabes. A este nível, nem toda a gente trava no mesmo momento. Se tivéssemos um nível profissional. Ui, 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 cai e o Golfidan Fabrício. leva com a moto. Não chega a cair o Golfidan, mas leva com a moto do Fabis. Fabis tentou arriscar. Uma gênio abriu, mas nem precisava, porque eu acho que aqui não há nenhuma responsabilidade dele. Não me pareceu. O Fabiz arriscou um bocadinho. Sim, nada, o Magénio não. Mas ele parece-me que se esteve ali um bocado de ritmo à espera. Mas não faz sentido que assim seja, porque. Não houve nenhuma responsabilidade, sim, não é? Nada, nada, ele estava longe daquele contacto. Aquela confusão, sim.
É uma gênia. E de repente temos então um Magênio em primeiro lugar e a luta entre estes dois pilotos vai continuar, mas já se não houver agora queda do Magênio, o Magênio se calhar agora vai fugir. O Fabiz agora está a tentar travar muito Ui, tarde, Fabiz. ui, o Fabis trava muito junto. Houve uma queda há Tinha. bocadinho do Enzo. O Enzo está muito longe, muito longe. Sim, o Enzo já jogou a toalha ao chão. A gente depois distraímos-nos aqui com a corrida na parte da frente, mas o Miguel que vinha atrás do Enzo, tínhamos estado a comentar para aproveitar a boleia do Enzo, e vemos o Miguel em quinto. Sim, Que com 10 entretanto está aqui segundos de a atalhar um vantagem. bocadinho, Sim, mas sim. pronto. Deve estar a estrear o novo formato de circuito para 2025. Sim. Certamente. Aqui, atenção, que o Godfidan não deixa fugir e traz consigo o Fabiz. Não deixa fugir o Magenio, mesmo assim. Ele está a 0.5, 0.3, 0.4. Está ali. Sim, é verdade. Se calhar se pensávamos que o Magénio apanhasse na frente e que iria fugir, isso ainda não aconteceu. Não são favas contadas. Três Não. pilotos parados por um segundo, mais ou menos. Vamos lá ver. Magenio é muito forte. Tem um capacete espetacular também. Depois o Godfidan e o Fabiz. Bem, o Fabis não há uma única travagem na curva 1 que ele não levanta aquela roda traseira na travagem. Mas há de ver também o Magenio, a sério. Olha, Miguel Pinheiro a cair e Enzo também a cair. Há de ver ali a. Epá, é que o Godfidan não larga, o Magenio. Eu acho que aquilo que o Miguel podia ter feito com o Enzo não é fácil, não é? Ele ainda por cima está meio É o aleijado. que o Godfidan está a Sim, fazer. é. E o Godfidan está ameaçado. O Godfidan agora a sair um bocadinho, mas está a ameaçar o Magenio. Ele aproximou-se muito. Agora o Fabis sai muito bem a conseguir encurtar distâncias. Très bien, Godfidan. Portanto, é um piloto francês, presumo, É não é? marroquino, marroquino. Ah, é marroquino. Morocco. Marrocã. Ele aqui fazer Vem uma aqui frente. com os seus cromados nos escapes desta onda. Faltam 3 voltas para o fim. Magénia não conseguir então fugir Fugir, não do é? segundo lugar. É que não deixa descansar. O Fabio está mais longe um bocadinho, é verdade. Mas estes dois ou pouparam pneus ou não sei. Falar nisso, a falar em pneus, vamos se calhar ver o que é que estes pilotos têm em termos de pneus e o que é que isso também pode influenciar o final da corrida. Temos o Gotidan então com pneu duro à frente e médio atrás, portanto em bom estado, o pneu da Ok. frente melhor ainda do que o de trás, mas a boa temperatura. O Fabis vai com médio-médio, mas Se calhar também em bom por isso estado. talvez. É. Sim, em bom estado, não Atenção, tão. uma génia aqui a abrir um bocadinho, desculpa. Não, mas não deu. 0.3, ok. Sim, o Fabiz, ele é um piloto assim muito certinho, não deve desgastar muito. Não é bom Olha, correr mas para pneus. o Sim. Magénio, curiosamente, leva também duro à frente e que supostamente deveria aguentar melhor e não está em melhor estado do que o médio do Fabis e nem do Gofidan, que também leva duro à frente. Portanto, aquelas direitas do Magénio, ele vai sofrer Ele muito até ao arrebenta-as final. todas, arrebenta o pneu todo. E atenção, cuidado com as direitas do Magénio. Aquela última. Portanto, a última curva para a reta, aquilo vai dar cabo daquele pneu. Faltam então duas voltas. Ele vai fechar a 11ª. Vamos entrar nas duas últimas voltas e quem sairá daqui vencedor? Primeiro lugar, então, Magenio. Segundo, Gofidan. Terceiro, Fabiz. O Thierry Bay, que acho que está mais próximo do Fabiz. Se calhar não, eu posso ter feito confusão. O Miguel Pinheiro é que está a 15 segundos e o Enzo a 18, dois pilotos da frente, portanto já mais difícil. Corridas um bocadinho solitárias. O Thierry ainda vê, algures, ainda vê
O Thierry, acho que ainda vê. Não. Não é. Ah, ainda vê, ainda vê. Ainda vê o Fabrizio. E pá, aquele pneu do lado direito da frente do Magenio está a chorar, está mesmo no fim, A no limite. chorar. No limite. Acho que isso. Mas já eu. É que se os mecânicos da KTM prepararem a moto de maneira especial para ele. Sim, o setup influenciou drasticamente o desgaste do pneu da frente, porque ambos escolheram duro e temos alguém com um pneu completamente diferente no que se trata de desgaste. E atenção a uma coisa, Luís, um pormenor curioso, não sei se reparaste, mas Génio e Gottfried, acho que estão com 4 avisos cada. Sim, E isto é um pode-se custar pormenor uma posição, importante. não é? Sim, pode-se Sim, custar. isso. Não se podem arriscar. Curiosamente, o Fábio não leva nenhuma, nem o Miguel também. Nenhuma, sim, são os únicos dois. Sim. Portanto, têm que ter alguma cautela. Há ali sítios. Olha, vi agora a travagem na final da reta da meta de Magénio. Vamos entrar na última volta, atenção pessoal, última volta. É. Última volta e é uma margem muito confortável para o Magénio para esta última volta da corrida. Vamos ver a travagem do Magénio aqui. Olha, ele também mete a moto, olha. Uf, ui, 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 dançou Mas e ele faz consegue isto todas agarrá-la. as voltas, a sério. Estou-te a dizer. Ele rebenta com o pneu todo. É aqui que o pneu da frente vai se queixar. Muito bem. E a queda para o Enzo, infelizmente, e uma long lap. Imagina fazer uma corrida brutal. Segundo lugar, então, Gottfried Lampa já. O Fabrizio está aos 2 segundos que estava. Dois, não, baixou um bocadinho. Não sei se o Gottfried terá perdido alguma. Feito. E queda para o Miguel Pinheiro. Thierry Baik então em quarto. O Miguel Pinheiro está em quinto, mas também está descansado. Ele tem 20 segundos de distância. O Enzo, o líder, vai perder a liderança, mas não baixa os braços. Mas ainda continua com a melhor volta. Sim, O e já, Enzo, e já não sim. deve, e já não deve perdê-lo. O Enzo, apesar de estar em último, é um sexto lugar, e é um sexto lugar que ainda dá muitos pontos. Portanto, apesar da corrida não lhe ter corrido bem, ele ao acabar esta corrida não vai petecar certamente o primeiro lugar. Atenção, aqui há uma luta interessante agora aqui no final. O Fabrizio está a meio segundo. Gottfried, não sei se está a tentar provocar o erro. E Magenio vai. Eu queria ver aqui o Fabrizio vai tentar, mas o Magenio vai. Está a fazer a reta da meta, entrar na reta da meta. Onde tu já estiveste Sim, como agora staff, não? Aqui. Na realidade, eu Magenio tive vai ganhar. na curva 1, na curva 1. E Magenio fazer um cavalinho, bem de céu, que arriscado que isto é. Oi, Fabrizio fica oi, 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 oi. uma décima. Fabrício fica uma décima do Fica Gottfried. muito próximo, fica muito próximo. Quando pensava que o Magenio iria sofrer, no final foi o Fabio a pressionar o Gaffidan e portanto não Uma ficou muito décima. longe. 13 voltas com uma décima a separar. É um rendimentos muito parecidos. Se calhar Miguel o Pinheiro ainda combustível vai pode fechar. ter influenciado. Influenciado um bocadinho. Miguel vai fechar aqui. Ele com a sua Ducati. Ali é fazer um cavalinho também para o show. Olha, grande capacete, número 38. Quem já não vai conseguir acabar vai ser o Enzo. Está muito perto, mas já não vai dar. Já não vai dar. Já não. Ora, portanto, Luís, espetacular. Viu uma corrida até interessante ali com umas Foi. trocas. Força aí, vamos lá ler a tabela. Tecnicamente aqui muito Sim. interessante e estrategicamente também. Portanto, dá os parabéns ao vencedor da corrida, que é o Magenio Correia 26. Não só ganha, como também leva aquele ponto extra para a melhor volta em corrida, que também junta ao cabaz a pole position. E portanto, em Dois segundo temos pontinhos, o. dois pontinhos extra, sim. Exatamente. Em segundo temos o Gottfried, que ainda ameaçou, mas depois para o final viu-se em apuros com o Fabis, que acaba aqui em terceiro lugar e a fechar aqui o nosso pódio, que em ritmo parece-me ter exatamente o mesmo ritmo do Gottfried. Fizeram ali a melhor volta, um 38 quase certinhos. Depois em quarto temos o Thierry Baik. Em quinto, o Miguel Pinheiro, mesmo com sacrifício, ele consegue aqui um precioso quinto lugar e pontos. E em sexto, o nosso líder, que não teve hoje uma corrida feliz, mas ainda assim, leva aqui um sexto lugar e mais uns pontos Mais então uns pontinhos a para melhorar. somar.
Olha, vamos trazer então aqui os pilotos, vamos a passar então aqui para as entrevistas. E eu vou trazer então Magenio, Gottfried e Fabiz. Vou convidar. Ok. Ora, portanto, Magenio, Gottfried e Fabiz. Vamos lá tentar perceber o que é que eles O nos têm Fábio a já aí dizer. está. Anda, Fabiz. Uma gêmea também. O Magenio que vai ter que pagar do bolso dele o pneu da frente, certamente. Boa Boa noite. noite, salut, Boa noite. Gottfried. Bonsoir, bonsoir. Felicitação por magnífico course. Pá, parabéns a vocês, foi uma corrida espetacular ali na frente, sobretudo. O Thierry não conseguiu, embora tivemos pilotos ali à frente, o Thierry também andou lá à frente, o Miguel também. Mas foi uma corrida espetacular. Eu e o Luís estávamos aqui a tentar perceber. No final, o Fabiz ainda chegou muito pertinho do Gottfried, mas acabou por não dar. Eu, se calhar, Luís, se não te importas, eu vou falar já com o Gottfried. Sim, Pode ser? E depois força. falamos aqui com o Fabiz. Gottfried, oui, un bel course, à la qualification, pas très bon. Cinquième position, mais pas de grande différence pour la pole. Et après, tu as été en première position, je pense, beaucoup de temps, beaucoup de tours. Mais Magenio, il est un peu fort. Et au final, la pression de Favise, c'est pas facile. Dis-nous comment tu as vu la course et comment tu as vu la course? Oui. Et tu es en troisième position. On pense que Fabiz il va monter en première position. Et toi, tu vas rester en troisième, mais très à côté d'Enzo. On a vu la course. Il y a des touches, mais quelque chose. Vous pouvez ouvrir un ticket. Mais c'est encore. Cette lobby, c'est très juste pour les pilotes, très compétitif. Et c'est une magnifique position pour toi, deuxième position. Et 20 points, c'est important pour le championnat. Et on avait des championnats. Félicitations. Merci, Godfina. Merci, merci. Obrigado. O Gottfried estava a dizer que, pronto, a qualificação. Au revoir, au revoir, merci, hein? O Gottfried estava a dizer que, pá, que ele deu tudo na corrida. No, na qualificação, o Magenio acabou por ser mais forte. Ele achou que o Magenio era um bocadinho mais agressivo. E ele também era, ele também disse: pá, havia ali umas nadas.
situações em que é preciso ser um bocadinho, mas dizer, não tinha maldade e também gosta do pessoal, que são simpáticos, mas pronto, que achou o meu gênio um bocadinho mais agressivo em termos de condução, que é normal. Deu os parabéns, mas diz que foi, pronto, para ele é muito importante os pontos que conquistou agora aqui no campeonato e agradeceu também à organização. E faz parte, ele tem que entrar no nosso ritmo. Bem, força aí, Luís. Temos aí o Pronto, Favis e o Magene. vamos ao Fabi, sim, vamos deixar o Magene se calhar próximo, o vencedor então da corrida, e perguntar aqui então ao Fabi o que é que ele achou da corrida, ele que começou muito bem, não sei se ele previa começar tão bem, tendo em conta que arrancou ali a meio da tabela, um bocadinho mais acima, digamos, e ver então qual foi os pontos-chaves que ele possa referir relativamente à corrida 2. Penso que assinalar um, quando foi aqui a ultrapassagem ao Gofidan, em que houve ali um toque e que ambos perderam ali muito tempo, e se calhar quando ele ia em primeiro lugar também falha ali uma travagem e falha a linha de curva e deixa-se apanhar também pelo piloto que vinha em segundo lugar. Fábio, conta-nos um bocadinho então a tua história. Boa noite outra vez a todos. Agora já tem toda a gente. Em primeiro lugar, parabéns ao Magénio. Acho que ele estava num ritmo completamente à parte de nós, tanto na qualificação como em corrida. Porque eu acho que quando eu caí com o Gottfried, o Magénio ficou à nossa espera Nós e também fez-me comentámos foi, isso. foi, foi, acho que vimos Ele isso. está aqui, E vai-nos confirmar mesmo isso ou assim. não, não sei se, mas ficamos com essa sensação. E mesmo assim, depois esteve sempre na frente, mesmo não, era impossível atacá-lo sequer. Começando pela qualificação, eu acho que podia melhorar o meu tempo, mas também não era nada por aí. Fiquei contente com a minha volta, até fiz a minha volta de duro à frente e médio atrás. Eu estava a dar volta só para fazer o reconhecimento à vista e calhou aquela volta. Depois, quando fui arriscar, já Já não não dava dava para nada. mais, sim. A corrida arranquei bem. Normalmente há sempre aqueles toques da primeira curva e eu tento Sim, sempre sim. evitá-los. E normalmente corre-me bem e hoje correu bem outra vez. Fiquei atrás do Trip logo em segundo. Eu e o Trip estávamos a andar bem e eu vi que atrás de mim iam caindo, iam errando e estávamos a ganhar tempo. E era bom Estavam, sim. estar a ganhar tempo a eles. O Trip errou, eu passei. Eu ia bem. Só que para mim, todas as voltas, todas as travagens na curva 1 era. Pois é, a gente vai dizer, sim. Ou caio ou curvo, era mesmo assim. E eu vi, andei Imagínio, 3, sim. 4 voltas, sempre 2 segundos à frente do Gottfried. Ele ganhava-me décimo, eu ganhava, ele andava sempre ali. Eu na curva 1 fui em frente, para não cair, fui em frente, perdi Foi aí tempo, que tu ele passou-me. perdeste, foi aí que tu perdeste o primeiro lugar, O a primeiro primeira lugar, vez. exatamente, sim. Que eu na curva 1 mesmo, para não cair, a moto começou-se a Ah, abanar toda, ok. para não cair, larguei os travões, deixei a moto ir em frente. E depois voltei à pista sem cair. A partir daí foi sempre ali no mesmo ritmo praticamente com o Gottfried, sempre a lutar com ele, curva todas as curvas. Naquela curva que eu caí, eu pensava mesmo que conseguia meter a moto ali e passar sem Sem tocarmos um no problema. outro, mas eu já ia muito, a moto já ia muito inclinada. E eu vi que a moto deu-me logo, fugiu-me de traseira, bati no Gottfried. Se eu arrancasse à frente dele, eu ia deixá-lo passar, porque para mim a culpa é minha ali. Mas vi que caímos os dois, ok. O Magénio viu ficar à nossa espera e eu, pronto, ok, vamos continuar Pois aqui a não correr. percebemos, mas a gente já fala com você. E pronto, a partir daí tentei sempre passar o God, tentei sempre acompanhá-los, mas houve uma altura que eu só conseguia ter temperatura no pneu da frente na reta da meta. Fazia mais metade da pista sempre com o pneu laranja, vermelho, tinha boa. Ainda tinha muita borracha, mas a temperatura do meu pneu não estava mesmo a dar. Vi que não estava a conseguir acompanhá-los, então guardar os pontos em relação ao Enzo, que é o mais importante neste momento. É, e tu acho que Boa. saltas para primeiro. Porque tu estavas a 11, eu tenho ideia. Mas isso depois as contas fazem-se no fim. Pois, no Parabéns finalzinho é também. capaz de não Sim. dar, é capaz de não dar. Ah, ok. Pronto, é isso. Portanto, houve ali aqueles dois pontos-chaves. Tu no final mesmo da corrida ainda, de repente, não sei se esperavas estar ali muito perto ainda com a Não, não, possibilidade. não. O God Fida errou e ele de certeza que eu percebi
que para não levar long lap ele tirou punho. Uhum. E saiu de pista devagar e eu aproximei-me, a partir daí claro que foi tentar tudo para passar, mas não deu. Mas não deu. Estava quase. Okay. Muito bem. Ainda assim, excelente, excelente corrida, Fabrício. Parabéns. Obrigado. E tiveste o sangue frio e estrategicamente então reservar esse terceiro lugar, que é muito importante então para as contas finais do campeonato. Obrigado. Ora, vamos então ao Sima Génio. Muitos parabéns, antes de mais, não é? Podes abrir uma garrafa de champanhe hoje. Olha, tu demonstraste um ritmo muito forte, tanto na qualificação, tu tiveste ali uma luta bastante grande e interessante, e acabaste por fechar com 31 milésimos, salvo eu, à frente, uma pole e um pontinho extra. A corrida, eu penso que tu, já não me recordo, mas eu penso que tu saíste relativamente bem, não houve ali nada de confusão. Depois estavas com um ritmo mais forte, depois que acabaste por cair e foste recuperando, vimos logo que estavas com um ritmo mais forte. Chegaste a estar 2 pontos qualquer coisa do da frente, mas foste recuperando. Chegaste lá. Depois, quando o Fabrizio teve aquele toque com o Godfidan, nós vimos, o Magénio parece que estava à espera, mas tu não tiveste qualquer responsabilidade, obviamente, e mesmo pronto. E se tivesses, e tivesse um piloto também com muito fair play. Não sei, depois vais-nos dizer então porque é que esperaste um bocadinho ali. Não sei se te ficaste com alguma noção ou alguma sensação que tinhas tido alguma culpa no toque, mas estavas com um ritmo muito forte, estavas diabólico hoje. Não sei como é que a tua KTM aguentava na travagem também da curva 1. Nós vimos, eu disse ao Luís, vamos ver a travagem do Magénio na primeira curva. Era o Magénio e era o Fabrizio. O Fabrizio a fazer égua. E o Magénio todo de lado, a controlar a KTM. E o Magénio era todo lado. Controlar o touro mecânico. Mas foi uma corrida espetacular, foi uma boa vitória. Conta-nos lá então, como é que viste isto? E se ainda estás a suar, descansa um bocadinho. Força aí. Olha, primeiramente eu quero pedir desculpa. Consegues respirar um bocadinho o microfone? Desculpa, Magénio. Não sei se é de... Não sei se dá para agora subir. Consegues ouvir? Está melhor um bocadinho. Força, força. Fala mais próximo do micro, se não te importas. Queremos ouvir o vencedor. Força, força aí. Ok. Penso que agora já dá para ouvir. Sim. Se puderem pôr em mute quem não está a falar, se não se importam. Força, Magénio, força. Bem, primeiramente quero pedir desculpa ao Godfidan por causa dos primeiros toques nas primeiras voltas. E também lamentar o cedido ao Enzo, que também estava muito forte. Era um favorito para mim a vitória e a lutar pela vitória. Mas com o Godfidan, pronto, houve aquela situação daqueles primeiros toques, mas não foi intenção da minha parte. Tanto mais que eu tentei ceder-lhe a posição, mas infelizmente acabei por fazer na má altura, que era eu por dentro e numa curva. Mas a minha intenção era dar-lhe a posição, ceder. E isso acabou por gerar também o meu toque com o Enzo. Infelizmente o Godfidan fechou logo a parte de dentro porque estava-se a defender. E eu acabei por alargar muito e quando voltei para a pista teve o toque com o Enzo. Então lamento por isso, peço desculpa aos dois. Sei que fui um bocadinho agressivo, como tenho sido sempre durante toda a corrida. Uhum. Com relação à qualificação, começando, voltando para trás, eu estava num ritmo normal, estava a tentar dar voltas para ter ritmo de corrida, era o meu foco. Mas quando eu vi um milésimo de diferença para o Enzo, pronto, eu sabia que senti que era possível dar um pouco mais de mim, por isso que eu entrei na box. Troquei os pneus e o mapa, eu estava a correr com o mapa 2, a qualificação. Então decidi mudar o mapa 3, meter pneus novos e tentar a sorte. Que nas duas, no segundo e no terceiro setor, não estava mais rápido, estava a perder tempo. Duas décimas com o tempo dele, mas por sorte, no meu último setor foi muito rápido, que deu 71 milésimos. Então acho que deu para ter um bom feeling para a corrida e senti que pronto, já era o candidato à vitória. E na corrida foi o que foi. Na primeira volta, logo a segunda ou terceira curva tive a queda, mas por pressão, por ter os outros logo a me atrás, não sabia se havia toque ou não. Uhum. Travei mais cedo, mas isso gerou com que eu tocasse no corretor e nós vimos. Perdesse a roda da frente. Mas pronto, levantei a cabeça, mantive-me calmo para tentar recuperar. E quando cheguei na parte da frente, vi que o Fabiz estava a lutar com o Godfidan, provavelmente tinha acontecido algo
como ele depois já acabou de dizer. Então tentei só manter-me próximo deles para tentar poupar. Oi? Acho que perdemos. Ah, força, força. Perdemos-te um bocadinho. Tu viste a luta e tentaste poupar um bocadinho? É, tentar manter lá na, atrás deles, né, a seguir, mas a poupar pneus e manter uma temperatura para ter no fim, para atacar no fim. Mas com aquele incidente que acabei por sentir uma certa responsabilidade entre os dois, porque no momento eu também estava para atacar, porque eles travaram, senti que eles travaram cedo demais com relação a mim, mas afrouxei, acabei por frear ainda mais, porque eu vi que o Fabi estava a pôr no Godfielder. E pronto, quando aconteceu o acidente, pensaste que tinhas alguma responsabilidade. Sim. E então te aceleras mesmo, não é? Mas foi mais por fair play. Certo. Ok, excelente. Portamos num cartão branco para ti, de fair play. Força. Obrigado. A luta estava a ser boa e não queria estragar certamente a festa. Sabia que ele estava mais rápido que ele, mas pronto. Queria que fosse limpinho, sim. Uma decisão. Mas não tinha. Ok. Já percebemos. Obrigado. Força. E depois no final? Sim. É, no final o pneu já estava mesmo muito quente. Tanto mais que o Godfiden estava a fazer a pressão, que era normal. E eu estava a sentir pressionado e tentei simplesmente manter o ritmo. Manter ele a mesma distância, que era os 6 décimos, por volta. Até o pneu baixar a temperatura e pronto, puxar para tentar fazer a última volta de cabeça limpa e ganhar. Sim, porque tu não tinhas o teu pneu da frente do lado direito, estava completamente gasto, quase. Sim. Praticamente estava duas voltas, então, pronto. Estava nas lonas. Eu temia que esse fator de teres o pneu praticamente gasto pudesse influenciar um bocadinho ali o final da corrida, mas não, foi onde conseguiste cavar o maior gap para o Golfidem, portanto, parabéns por isso. Obrigado. Foi uma corrida, sim, muito tática e que tu estavas mais, com mais ritmo, mais consistente, apesar de um ou outro toquezinho, pá, e de alguma agressividade natural, isto aqui são corridas, e o Golfidem realmente ressentiu-se, ele falou, ele também falou que se precipitou um bocadinho no início. Porque no início também não se pode atacar assim tanto, opa, mas faz parte, mas o teu fair play e mesmo o reconhecimento do Godfident, que pronto, que são situações de corrida, que ele também foi um bocado agressivo, embora sem maldade, portanto faz parte, e obrigado também pelo teu fair play. Eu acho que aqui assistimos a uma grande corrida, uma boa vitória, o piloto mais rápido conseguiu levar o caneco para casa. E Luís, últimas considerações. Pronto, acho que está na hora, já é tarde. Sim. Vamos todos então descansar e agradecer então a quem nos acompanhou. Foi realmente, e concordo contigo, amigos, que foi uma excelente corrida. Deram aqui um belo espetáculo e é isso. Fiquem connosco e para a semana a mais. Parabéns então, muito obrigado, Sr. Luís. Muito obrigado então para quem nos acompanhou. A todos. Sim, próxima semana vamos correr em Termas, vamos para a Argentina, para o continente sul-americano, para a América, parte sul da América, para a Argentina, para ter, mas pista que toda a gente, muita gente gosta. Esta também gostamos nós, mas é difícil tecnicamente. Para a semana vai ser mais fácil, aparentemente. E obrigado por estarem aí, continuem connosco. Um grande abraço e uma boa noite. Boa noite. Está hecho.